Nos últimos 10 mil anos a taxa de evaporação do Mar Morto tem sido tão alta que a sua salinidade vem aumentando ano após ano. E o problema disso acontece para os peixes que vivem num rio que deságua no Mar Morto, que é o famoso Rio Jordão. Assim que esses peixes chegam no Mar Morto eles acabam morrendo. E aí a grande pergunta é, por que um peixe de água doce ao ser colocado na água salgada, morre. Para responder essa pergunta, você precisa ter conhecimento de um tema muito famoso da biologia: a osmose. O grande assunto dessa nossa videoaula. Por isso, bota o sangue nesse olho, porque depois da vinheta tem osmose em célula animal para você. Osmose nada mais é do que a passagem do solvente pela membrana plasmática da célula do meio hipotônico para o meio hipertônico. Nossa, Jubijubão, já começou falando grego? Para entender osmose é necessário que você tenha domínio de alguns termos, como por exemplo, solvente e soluto. O solvente é aquele que permite que uma outra substância se dissolva nele. Por exemplo,. Se eu jogar sal na água, o sal vai se dissolver na água. Então a, a água permitiu isso. Por isso ela é considerada o solvente. Essas substâncias que se dissolvem no solvente são partículas muitas vezes invisíveis ao olho humano. E elas são chamadas de soluto. O sal, quando colocado na água, é um soluto. O açúcar, quando colocado na água, também é um soluto. Solvente dissolve. Soluto é dissolvido. Por exemplo, nesse quissucão que eu estou preparando aqui. A água, ela é o solvente, ou seja, é quem dissolve. Dissolve o quê? Dissolve isso aqui que as pessoas insistem em chamar de suco, o quiçucão. Que nesse caso é o soluto, ou seja, aquilo que é dissolvido. No caso da célula, a água é o solvente. E as partículas que estão dissolvidas nessa água são os solutos. Que solutos são esses? aminoácidos, a glicose, sais minerais, como potássio, como sódio, tudo isso é soluto. Manjo soluto, manjo solvente. Agora eu preciso que você manche muito o que é uma solução hipotônica, hipertônica e isotônica. Bora começar então com a solução hipotônica. Hipo significa inferior. Então, hipotônica é aquela solução que tem uma quantidade de soluto inferior a uma outra solução. Eu estou comparando duas soluções. Então, em comparação a essa, essa aqui que tem menos soluto é chamada de hipotônica. Bora agora pro exemplo usando aqui o quissucão. Ah, yeah. Me diga aqui, ó, das duas soluções que eu tenho na mão, qual que você acha que é menos concentrada, que tem menor concentração de soluto? O soluto é o é o, é o suco em pó. Espero que você tenha respondido essa aqui, senão você tem algum problema. É essa daqui. Então eu posso dizer que essa solução. Deu uma afinada aqui. Que essa solução, em comparação a essa, é uma solução hipotônica. Já a solução hipertônica, hiper significa superior. Então é aquela solução que tem uma quantidade superior de soluto em comparação a uma outra solução. E voltei de novo. Mami. Que sucão! Agora, ó, de novo, qual das duas soluções você acha que tem mais soluto? Que é mais concentrada, que tem uma maior concentração de soluto? Hã? Hã? Não é essa aqui? Dá pra ver, tá na cara, né? Escurona, soquei de suco em pó aqui. Então eu posso dizer que essa solução, em comparação com essa aqui, é uma solução hipertônica. Agora! Pode acontecer de duas soluções terem a mesma quantidade de soluto. Nesse caso, elas são consideradas soluções isotônicas. Iso significa igual, semelhante. Momento que isso bem light agora. Ó. Repare as duas soluções. Você está vendo? Ah, está a mesma cor. Então o que, que tu acha que elas têm? A mesma concentração de soluto. Nesse caso, eu digo que essas duas soluções são isotônicas. Agora vai ficar fácil você entender o conceito de osmose. A passagem de solvente, no caso a água, de um meio hipotônico com pouco soluto para um meio hipertônico com muito soluto. Isso é osmose. Você pode lembrar que a osmose é o seguinte: a água gosta de diluir. Então a água por osmose, ela sempre vai se deslocar para a solução mais concentrada, porque ela gosta de diluir. Então, basicamente, se eu colocar uma célula numa solução hipertônica, ela perde água. Numa solução hipotônica, ela vai ganhar água por osmose. No nosso caso, as nossas células estão mergulhadas numa solução isotônica. Isso é muito interessante, porque a célula não precisa ficar se preocupando o tempo todo se ela vai ganhar ou perder água, porque ela está no meio que tem a mesma concentração do que ela. Sabendo disso, você consegue agora entender algumas situações que acontecem no nosso planeta. Por exemplo, na década de 90, o Peru foi assolado por uma epidemia de cólera. Se você não sabe, cólera é uma bactéria que ataca o intestino, causando diarreia e matando a pessoa por desidratação. Basicamente, o que a bactéria faz é inverter a quantidade de sais minerais, principalmente cloro e potássio, deixando o meio extracelular, ou seja, a parte de fora da célula, mais concentrada, hipertônica, do que dentro da célula. E aí, claro, a água gosta de diluir, a célula acaba perdendo água. E essa água chega ao intestino. E é eliminada nas fezes. Uma célula sem água não consegue fazer suas reações químicas do dia a dia. E aí ela acaba morrendo, e claro, se todas as células do indivíduo morrer por conta disso, ele também vai morrer. Bilu, ainda não entendi direito esse negócio de a célula perde água, ganha água. Me mostra isso melhor. Olha só o que acontece com uma célula animal. Quando ela está mergulhada numa solução hipotônica, ou seja, isso aqui é a célula, tudo bem? Numa solução hipotônica, significa que aqui fora tem menos soluto do que aqui dentro. O que vai acontecer é isso aqui, ó. Perceba que as moléculas de água vão entrar na célula, porque a água gosta de diluir. Vão entrar, vão entrar, vão entrar. A célula vai aumentar o seu volume até que vai ter tanta água que, olha só, pá! A membrana plasmática vai estourar. Lise celular é o nome desse processo. Agora, quando eu mergulho uma célula numa solução hipertônica, ou seja, tem mais soluto aqui fora do que aqui dentro, essa célula vai perder água. Então veja só, ela começa a perder água, essas bolinhas aqui são as moléculas de água, e aí ela vai diminuindo o seu tamanho, o seu volume, ela vai murchando. E quando eu boto a célula animal numa solução isotônica, concentração aqui fora de soluto é igual aqui dentro, o que vai acontecer é que a quantidade de água que entra e que sai é a mesma. Então, essa célula não vai mudar de tamanho. Aliás, as nossas células do nosso corpo. Estão inseridas numa solução isotônica. Assim, elas não precisam se estressar o tempo todo se vão perder ou ganhar água. Numa solução isotônica, ela sempre mantém o seu volume constante. Ei, ei, ei vem em mim! E finalmente, depois de te enrolar muito, eu vou responder a pergunta que vale um milhão de dólares. Por que o peixe de água doce, quando colocado na água salgada, morre? Você já tem totais condições de responder essa pergunta. Mas vou te dar aquela força aqui, ó. Jube aluno, parceria. Então eu vou te explicar o que acontece. Caramba! O peixe de água doce, quando cai na água salgada, ele cai numa solução hipertônica, super concentrada de sal em relação às suas células. Como a água gosta de diluir, a, a água vai sair das células do peixe por osmose para o meio exterior, então essas células vão murchando, vão perdendo água e aí o peixe acaba morrendo. Você já percebeu esse processo acontecendo nos seus dedos, que ficam enrugados quando você fica um tempo no mar. Por quê? Porque as células do teu tecido epitelial estão perdendo água por osmose, porque a água está saindo para o meio hipertônico mais concentrado. Ai, Bilu, mas eu, eu sou aqueles alunos que gosta de fazer pergunta para acabar com o professor, acabar com o professor, tá? Faz aí, qual que é? E se eu colocar o peixe de água salgada na água doce? Philosophies of life? Philosophies of life? Quando você pega um peixe de água salgada e bota na água doce, você ti esse peixe na água doce, ele é hipertônico. As suas células são hipertônicas em relação à água doce, que é hipotônica. Então, o que, é que vai acontecer? É que a água vai entrar nas células desse peixe até essas células pum, estourarem. E aí, claro, se as células do peixe estourarem, ele também vai acabar morrendo. Basicamente, ele absorve água, incha e pum, morre. Bora ver se você está comendo, se entendeu o processo pedagógico? Momento: olho de tigre. Exercícios e o Joe uma brinquei e trouxe aqui, ó, Fulvestão, fuvestão 2015. Nas figuras abaixo, ah, figuras abaixo, estão esquematizadas células animais imersas em soluções salinas de concentrações diferentes. Então cada uma dessas células está imersa numa solução que tem uma concentração de soluço diferente uma da outra. É isso que ele está falando. O sentido das setas, essas setinhas que você está vendo aqui, indica o movimento de água para dentro ou para fora das células e a espessura das setas indica o volume relativo de água que atravessa a membrana celular. E aí ele pergunta: a ordem correta das figuras, de acordo com a concentração crescente das soluções em que as células estão imersas, é. Então vamos ver o que é cada solução aqui, o que, é que ela tem em relação à célula. Olha só, situação 1, está ganhando a mesma quantidade de água do que está perdendo. Então ela só pode estar imersa numa solução isotônica. Ou seja, a parte de fora da célula tem a mesma concentração de soluto do que dentro da célula. Então vou botar aqui até a palavrinha, escrever aqui para você, ó, iso, isotônica. A número 2, caramba, a célula está pff, está murchando, é uma hemácia aqui. Essa hemácia está murchando, ela está perdendo mais água do que ganhando. Para perder água, ela só pode estar em que situação? Numa solução hipertônica. E tem muito mais soluto fora da célula do que dentro dela. E aí a água, como ela gosta de diluir, ela sai da célula. Então a situação número 2, vou botar a palavrinha aqui, ó. Hiper, hiper. E a situação número three? Number three, está ganhando mais água a célula. Do que perdendo? Então, essa situação acontece quando? Quando dentro da célula está mais concentrado do que fora. Então, fora é um meio, é uma solução hipotônica. E aí ele perde para você colocar em ordem crescente de concentração de soluto as figuras. Do menos concentrado para o mais. 3, 1, 2. Gabarito, letra C, de sacola. Moleza, né? Então, não se esqueça que a osmose é a passagem de solvente do meio hipotônico para o meio hipertônico através da membrana plasmática. E que, se eu pegar uma célula animal e colocar ela numa solução hipotônica, ela vai inchar e pff, vai estourar. Se você pegar essa célula animal e colocá-la numa solução hipertônica, ela perde água e murcha. Maravilha? No mais. Lembre-se sempre, se a sua vida não ficar mais fácil, trate de ficar mais forte. Chega de mimimi diante dos obstáculos da vida. Encários, sangue no olho, forever. No mais, desnecessário dizer que foi um grande prazer estar aqui com você. Um grande abraço. Tchau.